E aí, pessoal, beleza? Bom, hoje vamos aqui continuar com nossa série de Rumo à Lenda 7K e meio para upar. E hoje eu vou testar aqui o furacão. Na verdade, eu vou mudar um pouco. Pô, elétrico M2 aqui. Voltagem agora, hein? O que vocês acham, hein? Eu acho que o nome é voltagem do kit, né, se eu não me engano. Vamos jogar um pouco esse kit aqui. Se não for voltagem, foi mal, eu esqueci mesmo. Jogar de furacão M2. Eu ia falar furacão M2, ditador M2 e elétrico M2, elétrico com alteração, beleza? Vou jogar um pouquinho com essa combinação. Vamos ver como é que eu me saio, certo? Depois vou jogar também de zangão e trovão. Aí depois a gente joga mais de ditador e trovão para testar melhor aqui de furacão, beleza? É, a missão eu até já fiz a de hoje, mas tem uma aqui de ganhar cristais em batalha CM e de capturar pontos. Eu vou ver uma cheia aqui e já já eu volto aí. Bom, galera, entrei aqui numa. Sai daqui. Entrei aqui numa. Ponto de controle, né? Meu time tá tomando naquele lugar. Toma aqui você também. E vamos acelerar esse negócio aqui. Opa, um ponto aqui a gente pega, né? Salve aí, T. Timer. É isso mesmo? Acho que é assim que fala. Vou pegar esse ponto aqui. Deixa eu pegar só esse drug. Pronto, me ajuda aí, time. Boa. Deixa que eu subo aqui. E mando bala. Elemento atrapalhou. Deixa eu me esconder aqui na casinha, né? Eia, não tô gostando. Não. Estou voltando, estou indo. Salve aí, Vitor Sade. É, vamos pegar o ponto de baixo ali, ó. O pessoal tá pegando de novo. Chupa essa manga aí. Nossa, quase double kill. Ferrou. Ferrou, ferrou, ferrou. Esse tanque é alto, a vantagem dele, ó. Vantagem que eu posso pegar os caras lá embaixo. Coloquei uma mina ali. Nossa, Deus, muita vantagem, olha só. Tem alguém aqui que eu vou morrer. É, morri. Salve aí, JSKY. Gamer ou G Sky Gamer. Será que é assim? G Sky Gamer, não sei. Sei que tá dando umas travadinhas, né? Normal. Tomei um tiro violento, vou morrer. Você tá filmando? Se eu tô filmando, tô filmando. Muito, muito tempo que ninguém me perguntar se eu tava filmando, hein? Se eu tô gravando, eles me perguntam muito. Se eu tô filmando, não pergunta não. Eu vou ter que ir lá no pontual, o pessoal já tá aqui na base, pô. Já estão aqui na base, mandando bala. Deixei no ponto então, né? Deixei eles na base lá. E aí? Dorme aí. Não, pega não. Ah, valeu. E aí, amigão, você tá bom? Sensinha? Valeu. E aí, mano, você tá bom? Elemento. Nossa, shaft e tudo mais. Aí não dá, ué. Ai, daqui não vai dar nem pra capturar. Olha o shaft M1 matando o Lazarete sem drogar ainda. Salve, Lucas. KW. Lá em cima vai tomar. Tomou só um. Boa, boa. Pega o ponto. Isso, garoto. Você vai ficar aí mesmo? Chupa essa manga aí. Nossa. Muito trovão. Segura aí, mamutão. Mamutão vai morrer. Morreu. Deixa eu arredar pra cá. Dois shaft. Nossa, se eu errar esse tiro assim também não vai dar, né? Eu errando um tiro desse fica difícil. Mano, sai daqui, vai. Vai pra lá. Vai dormir. Tem um shaft lá, ó. Tá fugindo, não vou nem atirar. Boa, mano. Toma aqui. Aí, time, vamos lá. Pera aí, deixa eu andar, deixa. Calma, calma. Vocês estão nervosos à toa aí? E aí, mano? Deixa eu pegar essa manga aí, valeu. 10 pontos aqui. Boa, time. Sai daqui, Isda. Vou lá pegar o C, vamos lá, vamos lá. Vamos na base deles. Vamos na base. Já estamos aqui na base. Já vou acertar um amigo lá, ó. Já ficou meio atordoado. Valeu, Isdavas. Isda é o bicho. Sai daqui, elemento. Vou tomar do shaft. E aí, mano? Mataram-me. Mas ok, estamos com 2 pontos. Vamos ver se a gente consegue manter, né?
Nossa, errei o tiro, velho. Pega esse ponto aí. Esse ponto aí tem que ser nosso. Não, não pode perder ele, não. Esse ponto é o da nossa base. Vou pegar ele aqui. Ô, mano. Vai fora. Boa. Quem é você, mano? Ah, tá. Beleza. Vou drogar a vida. Tomou um violento lá no fundo. Vou pegar esse ponto aqui. Eita, o cara caiu na mina ali. Salve, hi, my name is Pedro. Salve aí, mano. Me ajuda, alguém. Vou morrer fácil aqui. Vou morrer fácil, não tem nem o que fazer. Alguém. É, morri. Salve, caos. É nóis, mano. Caos é o bicho doido. Pô, não pode deixar a nossa base sem um ponto. O ponto dela tem que pegar. Se não tá com o ponto da nossa base, volta e pega ele. Esquece o ponto do meio. Que o do meio é aquele que vai ficar sendo pegado por um e por outro. Esse aí você pode ter certeza. Pera, mano, você tá nervoso? Calma. Ô, Gil. Aí, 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 ó, hack. Usa o hack pra me levantar ali. E aí, The Destroyer. Atira do seu amigo. Cadê o Isda? Vou morrer, Isda. Double kill, Isda. Double kill. Boa. Me ajuda esse shaft aqui, elemento. Vai matar o shaft. Boa, Isda, bicho doido. Peguei o A, mas o B já pegaram de novo. Como é que pode? Não é possível. Eu vou sair do B e vamos pegar o... Eu vou sair do A e vamos pegar o A de novo. Já pegaram o A lá. Tem que pegar um pra não acabar agora. Se não, acabou. Acertei um violento na criança. Nossa. Vem então, vem, vem, vem. Vem. Vem de novo. De novo? Não, você vai fugir? Ah, tava fugindo, cara de pau. Então vem. Opa, tô rodando aí. Não morreu. Caiu em mina, mas não morreu. Tínhamos pegado 2 pontos, só que já perdemos. Pronto, double kill. Vamos que dá pra gente recuperar. Pegar os pontos. Vem então. Deixa eu pensar a mana aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 93. Ainda não acabou, ainda não é o fim. Não podemos deixar eu pegar o B lá de novo. Mano, sai fora. Hi, my name is Pedro. Pegaram o B de novo, velho. Não é possível. Boa, garoto. Valeu, Lucas. Mito doido. Segura isso aí, Lucas. Olha, Lucas tá aquela pintura que se mexe. Eu acho que é ela. Acertei só um na criança ali. Vamos ver se eu pego o ponto. Não pode deixar eles ganhar agora, não. Errei o tiro. Opa, ó. Quase 3 pontos pra nós. Deixa eu pegar o duplo de vida aqui. Nossa. Matei um, mas o outro foi quase. Tem um shaft aí que eu tô vendo, tá? Tem um lá, ó. Tem que pegar o shaft, senão eu tomo só um. Boa, boa. Pega o ponto. Boa, garoto. Peguei o shaft. Boa, garoto. Isso aí, ó. Deixa eu blindar aqui. Acho que não vai morrer, hein? Boa, Isda. Chegou um Isda. Eita, nós. Deixa eu fugir, senão eu vou morrer. É, morri. Mas tá bom, pô. O time jogou bem. Olha lá. Terminamos com os 3 pontos capturados, quase. Tá bom, pô. Tá bom. O time foi bem. Tomou um violento. Acabando já o tempo também, ó. 19 segundos. Ô, Carlos. Que é isso aqui, Carlos? Que... Tá bom, né? Então tá, né? Vai acabar 10 segundos. Foi mal, não. O time também jogou bem. Vem, mano. Toma aí. Beleza. Salve aí pro Lucas e pro resto que tava. Hi, my name is Pedro. Mas quem que tava? Que falou comigo. Caos falou, né? Ava, salve aí. Se eu esqueci alguém, foi mal. Timmy aqui, ó. Salve aí, mano. Deixa eu pegar a missão. Pegar não, né? Eu fiz a missão. E vou deixar pra amanhã pra eu pegar. Bom, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Vocês viram que meti bala grande no lombo dos caras. Você viu, né? Foi bicho. Elétrico é o bicho doido. Só um tiro. Já matou a maioria ali. Salve, Sniper, Van Blade. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo aí.